Muito bom dia, bom dia, bom dia, boa tarde, boa noite e boa madrugada para aqueles que veem o vídeo de madrugada, né? Calu da Bahia por cá, feliz igual pinto molhado no lixo, na região de Una, Bahia, Una. Eu falei Una, é, eu falei Una, Una, Bahia, Bahia, Bahia. É BR-001, BA-001. E Olivença e Ilhéus, Bahia, não aguentou, chorou, pirou, ficou no retrovisor, ficou na saudade, viu? Ficou na lembrança aí, vai vendo, bicho, que mistério. Cabeça apontada e direcionada no sentido Canavieiras, chegando aqui em Una, Bahia, e vamos dar continuidade no sentido Canes, Canavieiras. Passando por aqui, para você, para vocês, amigos seguidores, matar a saudade da região aí de Una, né? Quem é de Una, que já mora fora, né? Para quem é de Una, faz tempo que não vem aqui, veja os vídeos aí, viu? Mate a saudade da região. Vixe, que mistério. Deixa eu tomar um gole de café aqui, viu? Vai, velho. Chama. É, cafezinho gostoso, viu? Calu da Bahia trabalha assim, viu? Tomando um cafezinho toda hora. E tá tudo certo. O cafezinho faz parte da viagem aqui e não pode faltar não, viu? Não pode faltar não. Junto com Ninha, Ninha também vai ali balançando a cabeça ali. Tudo que eu faço e pergunto a ela, ela concorda. Vocês querem ver Ninha? Vou mostrar a Ninha pra vocês aí no final, mais um pouco no final do vídeo aí. Vou mostrar a Ninha pra vocês, viu? Ninha, minha parceira de viagem. Já viaja comigo já há 17 ou 18 anos já aí, viajando comigo. Aonde eu vou, ela vai, né, Ninha? Ninha vai ali. Vixe, que mistério. Aceita tudo, viu? O que eu falo, tá tudo bom pra ela. O que eu falar, é isso mesmo. Ninha não me incomoda. Não fica pedindo pra parar o caminhão pra ir no banheiro. Ninha não me incomoda, viu? Na hora que eu paro pra almoçar pra ela, também tá bom. Eu parar pra dormir, na hora que eu parar pra ela, também tá bom. Vixe, que mistério. Vai vendo. O motoqueiro tá de passeio aqui. Devagarinho, devagarinho, quase parando. Eu vou ter que ir, certo? Eu não poderia andar com ele naquela velocidade ali. A rodovia estadual aqui, ela não é movimentada, né? Nessa época, tem as datas aí que são bem, que ela é movimentada, mas agora não. Quanto mais que estava chovendo aí, né? Hoje já choveu bastante. Aí menos trânsito ainda, viu? Durante a semana são poucos os turistas, né? O vídeo está sendo feito durante a semana. Então são poucos turistas passando por aqui. Vai vendo. A placa informa Pedras Capri. Como chama? Capri Privilégio? Vixe, que mistério. Vai vendo. Venha, venha, chafé, venha, venha, passe. Venha, venha. Saudador. A rocha tava coladinho aí no para-choque traseiro. Agora já foi embora. Como eu falei pra vocês que havia chovido aí bastante, aí ó, tem água na pista aí pra tudo que é lado, viu? Comprovando o que eu falei. Vai vendo. Chegando em Una, quem é de Una? São vários amigos seguidores que é daí, viu? É da região. Muitos moram aqui, outros estão tá no Ubaitaba, região. E outros já moram fora. Tem gente que mora aí em Goiânia, que é daqui. Tem outros que moram na região de São Paulo, São Vicente também. É São Paulo, né? É, tem gente que mora na região do Espírito Santo.
que é daqui, mas mora pra lá. Passou no canal aí, deixando os comentários aí. E eu agradeço a todos vocês, viu? Em nome dos três, muito obrigado mesmo. Que Papai do Céu abençoe vocês aí, em nome dos três. Vixe, que mistério. Cheguei, cheguei. Una Bahia. O asfalto merece um carinho mais, né? Na região toda de Ilhéus pra sentido Itacaré tá boa. Tá ótimo. Pra cá merece uns cuidadozinho aí. Merece um carinhozinho aí, viu? Vai vendo. Una Bahia, Bahia, Bahia. Una Bahia. É a região que muitos amigos aí são daqui, né? Moro em Ilhéus. Eu já falei o nome deles em outro vídeo aí. E não sei se falo mais nesse vídeo, se continuo falando. É até porque eles vão estar vendo mesmo o vídeo aí, né? Vocês vão estar vendo os vídeos aí. E sabe que estamos juntos. Estamos juntos, viu? A rapaziada que trabalhou junto comigo aí. Vanderlei Alvarenga. Não pode deixar de falar, né? Vanderlei Alvarenga. A família dele mora aqui. Todo final de semana ele tá aqui. Ele mora, ele tá ficando em Ilhéus. Fica em Ilhéus durante a semana. Mas os fins de semana ele vem pra cá. Vem passear, vem ficar aqui, né? Que a família dele mora aqui. Nesse modelo. Chama. O Gleito, o irmão dele, quase não viu os vídeos. O irmão dele é meio negociado. Ocupado também, tarefado aí, correria. Quase não viu os vídeos do Calu da Bahia, não. Mas Vanderlei vem direto. Ramon! Ramon! Vixe, que mistério! Ramon tá no Espírito Santo. Chofé do volante grande. Tá lá no Espírito Santo. Ramon! Grande tá em Ilhéus. Grande negociado, coisado. Diga pra mim o que tá achando da região de Una, se tá diferente da última vez que vocês estiveram aqui. Pra quem faz tempo que não vem aqui, viu? Olha o caldo de cana aqui à direita. Vai vendo? Já parei aí várias vezes pra tomar caldo de cana aí. Várias, várias vezes. Olha como o motoqueiro estacionou. Vixe, que mistério. Vai vendo. É, o dia que o Calu passando por aqui, choveu, viu? Talvez no dia que eu postar esse vídeo aí, amanhã, depois, ou depois da manhã, não sei, não esteja chovendo, né? Mas hoje que eu tô fazendo o vídeo, choveu, viu? Una Bahia, aqui é o palco do momento, viu? Vai vendo. Chama. Pra cá que eu vou, viu? Virando esquerda. Sentido Canes. Sentido Canaveiras. Ó o rio de Vanderlei aí, ó. Esse é seu rio, Vanderlei? É o rio de Vanderlei. Vai vendo. Ele gosta de mergulhar. O
O homem que pesca de mergulho. Vixe, que mistério. Não falou isso não, falou? Pesca de mergulho? Vai, vem. Vixe, que mistério. Até na desordem o colega colocou ali, mas tá tudo certo. Ô, Vanderlei, como que é esse negócio aí, pescar de mergulho aí? Pescar de mergulho? É, pega peixe já direto, já... Como que é isso aí? Eu não sei não, é... Me reporte. Ele pega com a mão ou pega com arpão ou pega com a boca? Não entendi. É o homem pescador nato, viu? Una Bahia tá ficando no retrovisor, viu? Tá ficando na saudade, tá ficando na lembrança. É. Vai vendo. Os quebra-mola é bem cabeçudinho, né? Bem cabeçudinho esses quebra-mola. Boa viagem. Aí tem mais outras duas línguas, né? Em outros dois idiomas a placa ali. Só que Calu da Bahia não vai saber, viu? É. Calu da Bahia não vai saber aqueles outros idiomas, não. Mas é Boa Viagem o nome, né? O nome continua sendo Boa Viagem, só que em outro idioma. Vixe, que mistério. Rodar pelo interior da Bahia tem suas vantagens, viu? É, as vantagens que a gente tem é o filé da Bahia. Às vezes a gente, eu mesmo me preocupo e me pego pensando em algumas coisas assim, das quais eu já fiz bastante e ainda faço as viagens, né? Viajar com carreta, caminhão grande, carregado, pesado. Isso aí é o que eu gosto de fazer. Tá no sangue. É muito bom. Aí a gente fica por aqui, trabalhando aqui. Eu faço viagens aqui na empresa. Mas aí eu fico por aqui, trabalhando perto de casa. Aí tem algumas vantagens, né? Algumas vantagens. Mas o... Estar na rodovia em viagens é gatinho, viu? É bom demais. Bicho, que mistério, chama. É questão de adaptação, né? Muitos anos fazendo isso. E aí a gente fica... Faz com amor, faz com prazer, né? Fazendo aquilo que gosta, moça. A gente faz com dedicação. Aí eu tava viajando agora mesmo aí, recentemente. Fiz a viagem aí pra Natal, depois de Natal ainda. A cidade que eu fui? Ceará, Mirim, depois de Natal. Aí eu fui pra lá, botei tudo. Aí eu fiz essa viagem aí, né? Aí estou com um caminhão pequeno. Pequeno caminhão de pequeno porte, carga leve, carga é leve para em relação às quantidades de cargas das quais já transportei, né? Aí do caminhão pequeno com acesso fácil a vários locais e cidades
entra fácil, sai fácil, manobra fácil, estaciona fácil. É, tem as comodidades muito bom. A gente faz as coisas de maneira mais suave. É o filé da Bahia, né? Aí a gente pensa assim: ah, o carreteiro aí, caminhoneiro, carga pesada, trabalhando num caminhãozinho desse aí, tá no veículo pequeno, tá de pé de breque, né? É, suave da Bahia é filé. Ei, com certeza, viu? É bom, é gatinho demais. Mas eu vou te falar um negócio. Sabe aquele medo que dá quando você tá na carreta? Sabe aquela adrenalina? Sabe aquele barulho do freio motor? Sabe aquele cada momento diferente um do outro? Sabe aquela subida que você vai devagarinho, devagarote? Sabe aquelas paradas que a gente faz? São tantas coisas que a gente faz aí na carreta durante as viagens, que isso nos alimenta mais ainda, que isso nos motiva mais ainda, sabia? É o medo da próxima curva, da próxima descida. É o medo disso aí. É você parar no posto, pernoitar dentro da cabine ali, puxar a cortina, dormir, essas coisas, né? Aqui não, aqui eu durmo no hotel, bacana, suave. A viagem dessa é o filé da Bahia, bom demais. Mas aquilo lá nos deixa saudade, nos deixa boas recordações, entendeu? Aquilo lá é outra motivação, é um combustível para nos alimentar, para nos abastecer. Você tá entendendo? Aí a gente fica meditando naquilo que faz, no que estamos fazendo, entendeu? E vendo que como que são as coisas, entendeu? O que nós temos, o que nós somos, o que fazemos. Copiou? E de fato, o pé de breque, o estar no caminhão pequeno, estar nas viagens curtas, com a comodidade, a facilidade de parar, estacionar, de se alimentar no posto, parar no local certo. E tudo isso é uma vantagem muito top, muito boa, que todo carreteiro assim, as pessoas gostariam de fazer, de estar numa condição dessa, né? Muitos motoristas, porque sai de muita preocupação em relação à carreta. Mas daí quando a gente tá aqui, a gente sente saudade de lá, viu? Ah, sente. Aí sente, viu? Sente saudade da carreta, da estrada com a carreta, viu? É. Mas aqui é o ouro, moço. Aqui é o top das galáxias. Você regressar pra um caminhão menor. E se de fato a forma de ordenado fosse a mesma coisa, aí era. Aí sim, aí o chofer não caçava outra coisa mais não. Sabia? Desse modelo. A gente tá aqui no volante pequeno. No volante grande, tá? É volante grande. Mas veículo pequeno. E se de fato todos os requisitos preenchesse lá, aí sim. É que nem quando a gente tá na empresa de trabalho de carreta, aí viaja com carro pequeno. Aí a gente vai e fala bem assim: ah, não, eu não quero outra coisa não, o salário é o mesmo. Vixe, que mistério, deixa eu ficar por cá mesmo. Aí sim, o cara fica suave da Bahia. Vai, velho. Trabalha feliz, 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 alegre, satisfeito, viu? Chegando na região,
do amigo aí que ele comentou no vídeo. Ele comentou no vídeo recentemente aí. Estão chegando por cá. Essas palavras que eu acabei de falar aí em relação a você estar no caminhão grande ou no caminhão menor, o que eu quero completar aqui essa fala é dizendo que quando a gente, eu por exemplo, não consigo de maneira nenhuma hoje em dia trabalhar em um balcão de loja, sei lá do que seja, qualquer estabelecimento. Eu não consigo trabalhar em uma empresa de 8 às 6 da tarde. Não consigo mesmo. Não consigo ficar interno num local onde você fica do dia 1º ao dia 30, ali naquela localidade, o mês todo. Não consigo mesmo. O meu negócio, como muitos de vocês, seguidores, já sabem aí a respeito, meu negócio é a estrada, é o tapetão, é estar na estrada aqui por poucos dias longe de casa. Tem esse detalhe, viu? Vale lembrar bem isso aí. E por poucos dias longe de casa. Não vai ficar também muito dia longe de casa não, né? Você tá doido. Tô falando isso porque algumas empresas aí, lógico que é o meu ramo, é o que a gente tem que fazer. O cabra sai aí pra viajar. Às vezes pega 60 dias, 90 dias sem ir em casa. Aí não dá não, viu? Aí pra mim também não dá não. É pura bucha. Pura bucha. Aí pra mim não dá não, assim não dá não. Gosto de viajar, sim. Gosto de trabalhar viajando, sim. Gosto de trabalhar na carreta, sim. Mas pode ser menos tempo fora, né? Pode ser menos tempo fora. Você tá doido? Você tá doido? Escobar. QRA Escobar, lá da região de Minas Gerais. QRA Escobar. E o QRA Lobo aí do Rio de Janeiro. E também a Fafi, a Rota 262. A Pedima Comunicado, tudo de bom, viu? Bebezão também. Tony Neto. Netão. Vai vendo. Pra todos os amigos aí, companheiros aí da Rota 262, viu? Rota 381. Vai vendo. Fafi é representante aí da Rota. Tem a loja dela aí lá em Betim. Já quase em Contagem ali. Do lado do hotel, do posto Dom Pedro. Vai vendo. Fafi, a Pedima Comunicado, tudo de bom, viu? Pra Sul também, Sul. A Pedima Comunicado, tudo de bom, viu, Sul? É a Fafi, a Sul ali, representando lá a Rota 262. E nós por cá, viu? Chafé do Valente Grande aí. Vixe, que mistério. O agrupamento aí são vários amigos aí, tá? São vários companheiros aí do agrupamento. E fica aqui o apelo de mão com alicate pra todos aí, viu? Vixe, que mistério, chama. Quero agradecer a todos vocês que ficaram comigo até aqui. Muito obrigado a todos pelo carinho, pela atenção, pelo like. Deixando o like no final do vídeo é melhor, viu? Obrigado pelo like, obrigado pelo comentário aí. Que Deus abençoe a cada um de vocês aí, em nome dos três, viu? Fica na paz, fica com Deus. Eu vou que me vou aqui correndo sentado com o joelho dobrado, vidro fechado para não bagunçar o penteado. Pronto, falei, sem preguiça mesmo. Tchau, obrigado. Eu falei de Ninha, né? Que Ninha tá aqui. O caminhão é esse, viu? Tá nesse caminhão aqui. Falei de Ninha, Ninha... aceita tudo que eu quero, né? Tudo que a gente faz. Ninha aceita, né, Ninha? Vixe, que mistério. Eu parei aqui numa sombra aqui. Vai esperar o horário de carregar. Tô bem na sombra aqui. E Ninha tá aqui. Vai vendo. Né, Ninha? Ninha tá na sombra. Vai vendo.